O homem foi à padaria, comprou 16 pães, 3 pirulitos e uma bala. Qual o nome do filme? 16 pães, 3 pirulitos e uma bala. O nome do filme é Missão Impossível. Por quê? Pão, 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 pirulito, pirulito, bala. Bolsonaro é homofóbico e machista. Chama ele de corrupto, então. O que seu candidato já fez para a educação? Ele tirou o kit gay das escolas. Não existem bandidos, só vítimas da sociedade. Não posso votar em um presidente que não tem faculdade de economia. Mas já votou em analfabeto. Haddad vai tirar os brasileiros da pobreza. Achei que o Lula já tinha feito isso. Lula tirou milhões de brasileiros da pobreza. Me apresente um, então. Seu candidato só faz discurso ao ódio. Mas são vocês que são violentos. Todos têm direito de escolher ser homossexual. Não para crianças de 6 anos.